Salve galerinha do YouTube! Vamos continuar aqui o nosso joguinho Binary Land feito por Alegro, né? Linguagem C, C. Ok? Tá aqui o nosso código, a gente deixou ele assim. Belezinha. Está o menu de opções aqui: o cenário, os itens, né? Personagens. Bacana, só que tá tudo estático, né? A gente tem que dar movimento para isso. Primeiro a gente vai fazer algumas alterações aqui. Vou trocar a cor de fundo, por exemplo, ó. Vou colocar a cor original que é a cor preta. Bacana. Vou colocar também alguns itens aqui, três sons e vou trocar as imagens aqui que eu dei uma melhorada. Também eu vou diminuir o tamanho dos itens, eles estavam muito grandes, por isso que a resolução estava enorme. E vou adicionar mais itens aqui, né? Que o jogo tem bastante coisa aí. Belezinha. Pois eu deixo a imagem para o pessoal baixar, aqui a gente vai criar os áudios, são três áudios: né? Três samples music 1 um, music 2 e o 3 vou criar também um ponteirinho para a nossa fonte F22. Lembrando que tem que fazer a fonte, né? Programinha que nem eu mostrei, vou trocar a resolução aqui para uma mais padrão 900 por 680, beleza. Ficou mais legal, né? Joia, joia. Bom, agora a gente tem que alterar tudo: o tamanho dos personagens, a posição WX, WY. Só pegar a posição lá, na imagem: 0, 30, 4, 76, 590. O tamanho vai ser de 45 por 44, um pouquinho menor. De baixo a mesma coisa: posição 79, 376, 590, ok? 45 por 44. Aqui os nossos blocos vão todos ser de 50, né? 50 por 50. E aqui eu vou fazer o seguinte, igual a gente fez no joguinho do cowboy lá: né? toda vez que o i for falso, for igual a zero, que é a primeira posição dele, ou se o j for igual a zero, ou se o i for o máximo, que é o 11, ou se o j for o máximo, que é 16, tudo isso vezes 50. Aí ele vai fazer aquela janelinha para a gente em volta, né? a moldura. Aqui embaixo eu vou fazer outras alterações, vou trocar o fundo ali para cor preta, nem sei se precisa. E aqui é de 50 em 50, né? Porque os blocos agora são 50, 100, 150, 200, 250 e 300 aqui, ok? É esse valor aqui do box: 50, 100, 150 e assim por diante. A gente vai trocando. De imagem. Vamos testar aqui para ver. Bacaninha. Só que tem um espacinho aqui, né? De 10. Acho que eu sei onde eu errei aqui, ó. Só trocar o 60 aqui por 50. Esqueci esse. Bacana. Agora tá certinho. Só que tudo está fora de centro, né? A gente precisa centralizar pela nossa janela. Que é bem simples. Eu vou criar duas variáveis para deixar mais bonitinho vou chamar de posição x no mapa, né? MPX e a posição y, MPY. Vai ser 25 pro x e 75 o y. Aqui eu adiciono para todos os blocos, né? J vezes 50 e i vezes 50. Beleza? Agora a gente centraliza. Ó. Claro que eu medi antes, né? 25 para lá. 75 para baixo, porque lá em cima a gente vai colocar os pontos no score, essas coisas. Beleza? Vamos fazer o um movimento agora utilizando a função de controles. Começada do zero aqui, eu vou criar duas variáveis: a direção x, y. Começa com zero, a velocidade vai ser de 2, né? véu. Aqui embaixo eu vou criar uma estática que vai ser o step, os passos que o personagem vai dar. E eu já vou colar algumas coisas aqui. Quando eu pressionar espaço, depois eu faço isso. Se eu pressionar para a esquerda, o nosso personagem, a posição X dele, vai estar tá perdendo a velocidade. A direção vai ser zero. Ele vai estar tá flipando né? vai estar tá andando ao contrário, para a esquerda. A gente vai estar tá aumentando o nosso step, os passos. E vamos posicionar em 135. Que é o personagem andando para a esquerda. Esquerda ou direita, né? Que a gente vai utilizar o flip aí. Bacana. Vamos fazer o mesmo para right, né? Para a direita. A velocidade vai estar tá ganhando o x. A direção vai ser 2. Ele não vai estar tá mais flipando. Está do lado certo. E a posição dele ali vai ser 135 também. Vamos fazer a mesma coisa para o up. Só que aqui a direção vai ser 1, o Y vai estar tá perdendo né, velocidade, o step ganhando, a direção vai ser 225, que é ele indo para cima. Aqui. É obviamente o mesmo para quando ele estiver indo para baixo. Né? A posição ali é 45, a direção é 3 e ele vai estar tá ganhando véu. Beleza? Aqui no final, toda vez que o step. For maior que 15 Vou estar dividindo por 15 o número de passos, o step volta a ser zero. Se eu não estiver pressionando o espaço, né, eu não estou atirando, o WX vai estar tá recebendo a sua animação, né, que é a posição WX. Se for 135, 225, 45, ele vai estar tá pegando a imagem do lado né, toda vez que for múltiplo de 8. Ok? Como a gente fez no DubiDrago, no Mario e tal, okay? ou seja, ele vai contar de 0 até 8. E vai ficar mostrando uma imagem. Depois, 8, 9, 10, 11, 12. Até 15. Ele vai mostrar a outra imagem. Dessa forma, ele vai ficar animando. né? Mostrar uma, mostrar outra. Mostrar uma, mostrar a outra. Okay? Como a gente sempre faz. Ah, nesse caso aqui, ó. ele indo para baixo. Ele indo para a esquerda ou para a direita, que a gente vai flipar, né? E ele indo para cima. Bacana? Deixa eu tirar esse espaço aqui e. que mais antes de testar? Assim, antes de testar, eu tenho que posicionar o personagem, né? Toda vez que eu escolher, se eu escolher o macho, vai mostrar ali 52 e o de baixo, 99. Se eu escolher. A fêmea vai ser o contrário, ok? Só vou trocar a posição da imagem do personagem. Vamos testar para ver. Meu personagem já está se movimentando. Eu só fiz controle para ele, né? Para o zero. caninha. Só para ver ele animando, ok? Está bem lento, né? Então a gente vai vir aqui. Vamos tirar... Deixar só 10 a velocidade para ele ir bem mais rápido. Eu estou fazendo isso de, porque ele tem um efeito no jogo que ele corre bem rápido, né? Então eu vou precisar da velocidade máxima aí do, do joguinho para animar ele. Bacana? É isso aí. Depois a gente vai fazer colisão com os blocos. Um pouco diferente aí do Boomer Beleza? Vamos fazer agora o controle para fêmea, né? Aqui vai ser de um jeito bem peculiar. Eu vou criar uma variável booleana nossa função de controle. Quando ela for verdadeira, vai controlar a Mylon, quando for falsa, vai controlar o macho, OK? Então aqui eu vou remover o control, vou colocar ele dentro do laço for que exibe os dois personagens. E vou enviar o índice, né, o i. Quando ele for zero, vai ser 1. Um. Quando ele for 1, um, vai ser o outro. O outro personagem. Então, a gente vai fazer isso em todo o controle aqui. Uma variável booleana, ply, pode ser o mesmo nome. E ao invés de zero, eu vou colocar o ply. Né? Quando for zero, é 1. Um, quando for 1, um, vai ser o outro. Aqui eu vou inverter, ele vai estar tá ganhando uma fórmulazinha aqui, né? O PLY ele vai ser zero, vai ser um. Nesse caso aqui ele é 0, zero. zero vezes qualquer coisa vai ser zero. Então vou colocar aqui a velocidade vezes 2 menos o véu. Então vai simplesmente tirar o véu, porque o PLY é zero. Então não vai fazer efeito nenhum. Bacana, mas quando for a Mylon o PLY vai ser 1 e ele vai estar tá adicionando 2. Aqui embaixo eu vou fazer o seguinte: PLY, a direção vai ser o próprio PLY. Né? Ele é 0 ou 2, então é PLY vezes 2. Como ele é 0, não vai dar nada, continua sendo 0. Quando ele for 1, um, vai ser 2. 0 está indo para a esquerda. E 2 está indo para a direita. Porque a Mylon vai para o lado oposto do, do outro pinguim. Belezinha? O flip dele é 1, um, né? Então vai ser o PLY invertido. Ele está invertido? Sim. Então é 1. Um. Ok? Não pode esquecer que tem que pôr o PLY em tudo, né? Bacana? O resto não precisa mexer. Agora aqui no Right tem que fazer a mesma coisa. Só que de forma inversa. Né? PLY. PLY. Aqui é menos, né? Ao contrário. Menos PLY vezes véu vezes 2. E a diferença é que aqui a gente subtrai. Lá em cima a gente adiciona. Beleza? É o oposto. Aqui é o PLY invertido vezes 2. É o contrário do de cima. Lá em cima a esquerda que a direita. O flip. Lá é o PLY é invertido, aqui ele é normal. ao é contrário. Belezinha? Aqui no UP e no DOWN não precisa mexer, né? A gente só vai colocar o PLY aqui. Porque os dois pinguins vão na mesma direção, para cima e para baixo. É só na esquerda e direita que eles invertem. Belezinha? Finaliza aqui na hora de fazer a animação também, tem que pôr PLY, né? aqui o comprimento não faz diferença mas é bom pôr. e vamos fazer um teste belezinha já é já os personagens andando como no jogo original ao contrário um do outro para cima e para baixo eles vão iguais né e essa aí vai ser a dificuldade do jogo bacaninha no próximo tutorialzinho, a gente vai fazer as colisões. Colisões com os blocos, né? Entre os objetos, os itens. Vamos continuar o jogo aí. Espero que o pessoal tenha gostado. Coincidência aí: Cai no dia dos namorados. Mas é isso mesmo. Espero que o pessoal tenha gostado. Quem gostou, dá um like. Não se esqueça de dar um like aí, galera. Inscreva-se no canal. Indique aí o canal para outras pessoas, né? e gostam de programação. Até a próxima, valeu.